testemunhando o julgamento amanhã, senhor Pica-Pau. Eu não posso testemunhar, vilão! O Big Al pode ter amigos. Nós prometemos manter o seguro sob proteção policial. Mas eu não posso, seu policial! Eu creio que achará as acomodações dos poderes bastante aconchegantes. Uhul! Oba! O dever me chama! Cuide da testemunha! Contratou pra me impedir de vir aqui e dizer que aquele é o cara que roubou meu carro. Que mentira!
descarada. Silêncio, silêncio na corte. Pode provar que não vai evitar que o senhor não viesse aqui hoje, seu pica-pau. Prova A. Tem que dizer mais? Vai ser um prazer testemunhar contra ele no próximo julgamento. O julgamento será daqui a uma semana a partir de amanhã. É claro, vamos ter que colocá-lo em outro esconderijo, pica-pau. Legal! O lugar da foto aí pra mim tá bom.